povo tá animado, né? Demais. O povo tá animado, hein, Ju? Deixa eu dizer. Sim. Danilo Alves e euzinha já estamos inscritos também. Já? No revezamento com mais dois colegas de imprensa. Também estamos lá. Eu acho que Mirella Vasconcelos está treinando. Tu devia também, Mirella. Vamos fazer uma equipe. Eu tentei convencê-la, mas ela disse que ainda não. Ainda não? Ainda está começando, né? Quem sabe ano que vem, não é verdade? É, mas... Bom, estaremos eu e Danilo Alves lá representando a turma. Então vamos estar aqui torcendo por vocês, tá? Ó, e pra gente já começar aqui a já se despedir, mas com o astral lá em cima, se liga no recado de Bia Freire. Hoje tem Quintal do GE, nossa equipe vai fazer aquela resenha de respeito lá em Lucena. Fala, galera! Hoje tem, viu? Hoje tem Quintal do GE diretamente de Lucena. E teve a galera do 13. Oh! A galera do Botafogo. JPB1, a gente espera no Quintal do GE. Vem, vem pro Quintal do GE. Vem pro Quintal do GE. Vem pro Quintal do GE. E Lucena? Eu não sei vocês, mas eu fico com essa musiquinha pro resto do dia na cabeça. O dia todo aqui na nossa cabeça, com certeza, Ju. Então, imperdível hoje, hein? Depois do JPB1. Isso, a resenha lá em Lucena com Bia Freire e a galera do Quintal do GE. Obrigada, Ju. Amanhã a gente se encontra, né? Tamo de volta pra trazer mais informação aqui do esporte. Combinado, bora encerrar juntas, né? Bom dia para o dia. Eu desejo um ótimo dia pra todo mundo. Um ótimo dia pra vocês. Quarta-feira ensolarada aí, tenho certeza, aqui na capital. Pelo menos a gente espera, viu? Agora com os Bora ver de novo? Bora, Simbora. Bora, cadê meu diretor? Bota aí no pessoal ao vivo pra gente encerrar. Eu e Juliana Bandeira, desejando um ótimo dia pra todo mundo. A gente se vê de novo amanhã, a partir das 6 horas da manhã. Realmente, você tem razão, Ju. Ensolaradíssimo. Sol, calor. Aí tem o quê? Toma muita água, hidratação. Sim, por favor, meu. Cuidado no sol, né? 2 litrinhos não é nada. 2 litros, não. Nessa época de calor, eu acho que 2 litros é só o começo, né? A gente tem que investir mais. Tem gente que fica numa dificuldade de conseguir, mas a gente chega lá. É só bota no alarme. Né? Campina já tá abrindo mais o tempo, ó. Tava bem fechado no início da manhã, mas Campina é assim, amanhece bem... mais cinzento, mas aí o tempo tá abrindo, calor danado. Tá bom, é isso. Tchau, beijo. Tchau, tchau, pessoal. Até amanhã. Tchau, cheiro. Dia Paraíba, oferecimento Mundo das Tintas. Qualidade pelo menor preço, tudo em até 10 vezes. Colégio Top 10 anos, vem algo novo por aí. E Pirâmide Shopping em Tambaú.